A reportagem da Rádio Mais FM recebeu a informação que por volta de 4 da manhã desta sexta-feira, dia 18 de novembro, um ônibus da empresa Guanabara teria se envolvido num acidente na localidade de Retiro, aqui onde a gente está, na estrada que liga Iguatu ao município de Acopiara. Esse ônibus, segundo informações que a gente colheu no local, fazia a linha Fortaleza-Juazeiro do Norte, passando por Iguatu. E a gente vai mostrar agora para os internautas o local exato onde o ônibus começou a sair do asfalto. A gente pode ver aqui nesse trecho, aqui exatamente aqui foi onde o ônibus começou a perder o controle da pista de rolamento e acabou saindo e tombando naquele local onde a gente vai mostrar agora. A informação que chegou na nossa produção é que não houve vítima, apenas escoriações, as pessoas foram socorridas, foram levadas para o hospital e nenhuma delas corre o risco de morrer. A gente pode ver aí, aqui o terreno, o local onde o ônibus passou, exatamente por aqui, até tombar e ficar aqui nesse local. Pode ver que dá para ver o ônibus praticamente de pneus para cima. Nesse momento aqui o pessoal da Polícia Rodoviária Estadual, já tem algumas pessoas aqui da empresa. A gente vai mostrando aqui para que o internauta tenha ideia. Tem um cidadão aqui, vou mostrar aqui desse lado, que é a dianteira do ônibus. Fica aqui uma parte da frente do veículo, para-brisa, que é a placa. Você mora aqui perto, meu chefe? É, aqui no Retiro. Como é o nome do senhor? É o Wilton Fernando da Silva. Foi que o senhor ouviu quando o senhor chegou aqui, seu Wilton? Ao menos 4h30 da manhã, ia passando 3 ônibus desse aqui. Aí o por último virou. Esses ônibus viajavam em comboio? Era, um atrás do outro. Cabo, quais são as informações que o senhor tem a respeito dessa ocorrência? Quais foram as medidas tomadas no sentido de controlar o tráfego de veículo aqui para evitar outros acidentes? Pronto, as medidas cabíveis foram todas tomadas pela composição que aqui estiver, né? Exatamente no horário do ocorrido. E eu vim aqui substituí-lo para controlar exatamente o que o senhor disse, o tráfego, né? Para fluir normalmente, para que não venha acontecer qualquer tipo de acidente. Como foi que o posto da Polícia Rodoviária, que fica já perto de Iguatu, tomou conhecimento desse acidente? Como populares, foi que a informação? Populares? Populares, condutores de veículos passando por lá dando ciência. Então, logo dada essa ciência, o subtenente comandante do posto se dirigiu do posto até a localidade aqui e tomou toda a vida cabível. Né? Onde tiveram 9 pessoas feridas, toda socorrida, tudo com ferimentos leves, graças a Deus, tudo dentro da normalidade.